clima de Natal já tomou conta da cidade. E não é só no centro, não. O bairro São Vicente recebeu ontem a visita do Bom Velhinho. É o Natal Encanto de Itajaí. Olha só. O Natal Encanto continua e foi a vez do bairro São Vicente receber toda a magia do Natal. E encanto não está só no nome, mas na felicidade contagiante de adultos e crianças. A Celita veio com o marido e a neta para ver o espetáculo. Tudo maravilhoso, tudo muito bom. São Vicente é o melhor bairro do município. E o que, que você pediu para o Papai Noel? Uma sereia. No palco, muita música. E na plateia, a alegria de curtir uma festa assim, sem precisar ir muito longe. Maravilhoso, porque antes era feito na escola, né? Então a gente não tinha tanto acesso. Lotava, aqui não, é livre. Tá legal, tá muito bom mesmo. A expectativa maior, claro, era pela chegada do Bom Velhinho. Mas enquanto isso, as apresentações culturais ficaram por conta das crianças da Escola Aníbal César. Cerca de 700 crianças, além de professores da Escola Aníbal César, participaram da grande festa de Natal aqui no bairro São Vicente. Eles interpretaram as mensagens que Jesus deixou. Nós fizemos uma parceria com a Fundação Cultural e tivemos esse apoio para montar na nossa rua principal do bairro a estrutura de som, os equipamentos, tudo necessário para nós fazermos a nossa noite. Todos os anos nós trazemos uma temática. A temática desse ano é as mensagens que Jesus deixou. E nós abordamos nas apresentações 5 temáticas: paz, união, esperança, fé e amor. Imagine o coração das mamães ao ver os filhos se apresentando. A Rose era uma dessas mães que ficou babando ao ver o filho se apresentar. Ficar bem nervoso, bem alegre, bem feliz. E eis que chega o tão esperado momento. Papai Noel chegou ao São Vicente. E nós estamos vivendo o momento do Natal. O Bom Velhinho foi recepcionado pelo prefeito da cidade, Volney Morastoni. O São Vicente representa todos os bairros, as comunidades aqui, que traduz o mesmo espírito natalino lá do centro da cidade, com todas aquelas apresentações teatrais, musicais, artísticas, com o grande coro, né, com os tenores, todo esse espetáculo do nosso Natal em Campo. É isso aí, lindo demais.